Olá, amigos e amigas bioconstrutoras, bioconstrutores, amantes da natureza. O processo aí, ó, de tirar envaramento. Por coincidência, meu pai achou aí uma muda, né, uma touceira de um mato aí usado para fazer o telhado. Esse é o malimbu roxo. E aí, pai, como era esse processo aí de fabricação aí desse telhado, aí desse processo de construção desse telhado? Antigamente, para a gente fazer a cobertura das casas de taipa, nós pegávamos umas varas desse porte e colocávamos os feixes do marimbu amarrado aqui os feixes. Um mais um. Sei. Diretamente só um lado. Quer dizer, cobria uma parte. Novamente, outra vara fazendo o mesmo processo para cobertura. Sim. Então, era uma cobertura que segurava legalmente e não molhava. Não molhava, né? É, o que vale é a proteção embaixo, com mais outra vara aqui para proteger mais outra mais. E aí vai emendando, no caso. E aí vai emendando, uma na outra. E nesse processo aí, faz a cobertura a casa toda e não molhava. Não molhava, olha só. Era o processo de antigamente. Essa é a sabedoria aí, né? A sabedoria para fazer uma casa mais ecológica e economicamente viável, né? Agora sim, a gente sabe que esse saber aí, esse saber popular, ele vai se perdendo ao longo dos anos, né? As gerações novas vão vindo e infelizmente não vai absorvendo essas informações e transformando essas informações em conhecimento, né? Mas enfim, essa era uma técnica aí usada aqui na região, no sul da Bahia. E eu tive a oportunidade de pegar essa informação aí com meu pai, falando dessa espécie aí. O nome é malimbu, né? É isso aí. Valeu? Quem falou aqui foi Rafael de Itabuna, Bahia. Valeu, pessoal!